Boa noite a todos. Nós vamos agora receber todos vocês de casa. Já estamos recebendo a Sueli, que está em casa, a nossa amiga Marisa, a Ana Amélia. Recebendo todos vocês com muito carinho, quem está aqui e quem está em casa. Né, a Maria, estamos recebendo aqui, né? Nosso palestrante já está aqui conosco, depois eu apresento nosso amigo. Daqui a pouquinho nós vamos fazer a nossa prece. A Adriana também está chegando na nossa página. O híbrido é bom porque quem não pode vir, escuta de casa, né? Quem está aqui, ótimo, também recebe muito, né? Mas quem não pode, recebe também em casa, né? Porque o passe, as vibrações são espirituais. Então, mais um minutinho para a gente fazer a nossa prece. Então, vamos lá, todo mundo fecha os olhos, quem quiser. Estando junto do nosso anjo da guarda, que nos abraça amorosamente, e nós podemos descansar no seu ombro, recebendo todo esse amparo, todo esse amor que ele nos dedica, de encarnações anteriores, nessa e talvez em outras encarnações. Então, que nós possamos desfrutar desse abraço amoroso, dessa alegria de estarmos tão pertinho do nosso anjo da guarda, ao qual a gente conversa pelos fios do pensamento, e ele nos responde também pelos fios do pensamento. Esse amigo querido que está sempre conosco. E assim, nós vamos fazer o Pai Nosso. Pai Nosso que está nos céus, santificado seja o Senhor, teu santo e bendito nome. Venha a nós, ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje sempre. Perdoa, Pai, as nossas dívidas e ensina-nos a perdoar os nossos devedores. E não nos deixe cairmos em tentações, mas livra-nos da prática de todo mal. Que assim seja. Pedimos à equipe espiritual da casa que ampare o nosso palestrante e amigo querido, que as suas palavras possa reverberar nos nossos corações e colocarmos no nosso dia a dia. Então, nós apresentamos hoje o nosso amigo Wagner Valdevite, lá de Serrana, nosso amigo querido, que a gente fez curso de mediunidade junto, para os eventos aí fora, que é uma pessoa muito querida para nós aqui do Fonte Viva. Seja muito bem-vindo, Wagner. Que Deus te abençoe as palavras. Senhoras, senhores, uma boa noite a todos. Que o amado Mestre Jesus, na noite de hoje, possa estar conosco em nossos corações e em nossos pensamentos. Na noite de hoje, nós iremos falar de não basta fazer o mal. Não basta não fazer o mal. É preciso fazer o bem. E assim, nós vamos reflexionar a respeito do que está no Livro dos Espíritos, no Evangelho. Então, façamos esta reflexão. Patrick, por favor. A primeira questão, lei do progresso. Deus criou todos os espíritos simples e ignorantes e deu a cada um determinada missão com o fim de esclarecer e alcançar progressivamente a perfeição.
Então, o nosso objetivo na Terra é progredir. Chegarmos ao ponto de sermos espíritos puros, ao ponto de não precisar mais reencarnarmos, ao ponto que todas as coisas materiais não façam mais diferença em nossas vidas, que vivamos somente as coisas espirituais. Os espíritos seriam, em sua origem, como uma criança ignorante, sem experiência, adquirindo conhecimento para percorrer as fases da vida. A diferença é que a vida do homem tem um término e a dos espíritos se estende ao infinito. Então, a consequência da vida é de responsabilidade de nossos atos, intelectual, moral e emocional. Então, são esses fatores que nós precisamos buscar, melhorar em cada um de nós. E aí nós vamos entender a diferença de instinto e a inteligência. O instinto é a força oculta que leva os seres orgânicos a atos espontâneos. Como a gente pode ver, o girassol, que acompanha o sol, que lança suas raízes na terra para buscar o seu alimento, instintivamente. Mas a inteligência se revela por atos voluntários, refletidos, premeditados, combinados conforme a oportunidade das circunstâncias. Então somos nós, os seres pensantes, para que nós possamos diferenciar e ver as nossas responsabilidades nas nossas ações. E nós vamos ler no Livro dos Espíritos, assim, dar a moral. Moral é a regra de boa conduta e, portanto, da distinção entre o bem e o mal. Funda-se na observância da lei de Deus. O homem se conduz bem quando faz tudo tendo em vista o bem e para o bem de todos, porque então observa a lei de Deus. Então, aqui não diz que o homem ele deve fazer para o seu bem apenas, mas é para o bem de todos. É óbvio que todo mundo aqui quer o seu bem. Então eu quero o bem dos meus filhos, não é? Eu quero isso, eu quero aquilo, mas tudo isso é para mim. Eu não estou pensando na coletividade. Eu não quero que todos tenham. Então, quando a gente faz esta reflexão, a gente vê que no Livro dos Espíritos vai dizer justamente que o mal da humanidade é o egoísmo e o orgulho. Então, o egoísmo é que faz com que nós caminhemos capenga pelo mundo, sem conquistar os nossos objetivos. Porque pensamos apenas em nós e não pensamos nos outros. Não é? É uma reflexão que nós fazemos, por exemplo, quando nós vemos Madre Teresa de Calcutá. Dedica-se uma vida inteira ao outro. E o mais interessante é que ela faz um voto de pobreza: eu não posso ter nada material. Que espírito é esse que passa pela terra e diz: eu não quero nada material, o que eu tenho é para os outros? Dedicar uma vida para os outros. Irmã Dulce, a história de Irmã Dulce, que sai do convento justamente para ajudar as pessoas, para sair daquele egoísmo, ir ajudar as pessoas, conviver com elas, dividir os seus problemas, amá-las. Francisco Cândido Xavier, que nasce na simplicidade, na humildade e termina sua vida assim. Divaldo Pereira Franco, pessoas que se dedicam aos outros. Né? Então você vai ver que existe uma diferença. O que eles têm que eu ainda não tenho? O que é que eu preciso fazer para me encontrar na mesma situação? E nós recordamos de Jesus quando ele diz: amai-vos uns aos outros. Muitas vezes, o nosso amor é o amor egoico. É o amor do eu, somente eu. E assim a gente vai tocando a vida, esquecendo-se que somos espíritos imortais, que retornaremos à pátria do Espírito e, quando lá chegarmos, nada levaremos. E o choque diante daquela situação: eu sou um espírito
E como espírito, eu não preciso do material que eu tinha na Terra. Do lado de lá, a única coisa que transparece é a minha luz. E a minha luz eu só consigo amando o próximo e praticando a caridade. Como se pode distinguir o bem do mal? O bem é tudo que está de acordo com a lei de Deus. O mal é tudo que dela se afasta. Assim, fazer o bem é se conformar à lei de Deus. Fazer o mal é infringir essa lei. Então, tudo de bom para mim é mal. Tudo de bom para todos é o bem. Né? Então, estar de acordo com as leis de Deus. E nós não podemos fugir e dizer, olha, eu não sei. Isso é uma inverdade. Porque quando nós vamos ver no Livro dos Espíritos, ele vai nos falar que cada um de nós tem um anjo da guarda. E nós sabemos que em determinados momentos vem um pensamento. Aquele pensamento que fala, não faça. Mas você vai lá e fala, eu vou fazer, eu não estou nem aí. A espiritualidade te pede, te orienta, mas a gente é birrento. Eu não vou deixar barato o que ela fez comigo. Então, se eu puder espizinhar, eu vou espizinhar. Então, a espiritualidade está conosco 24 horas por dia. Somos nós que nos afastamos com os nossos pensamentos em coisas mundanas. Porque Jesus já disse, pedis e obtereis. Ele não disse assim, você vai pedir, daqui uma semana eu vou ver se eu posso te atender. Vou te colocar na fila. Você vai pegar uma senha, não existe isso. Você leva o seu pensamento, a espiritualidade está ali. O seu anjo da guarda está ali, ele sabe o que você precisa. Mas a gente não pede, porque muitas vezes a gente sabe, se pedir ele vai falar, e se ele falar, não vou fazer. Então é melhor me afastar do mundo espiritual. E todos os acontecimentos que acontecem de paranormalidade, é melhor eu fingir, ah, isso aí não aconteceu, eu estava sonhando, eu sonhei que alguém falou comigo e pediu isso, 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 e a gente vai protelando, porque é melhor fazer as coisas que os gozos terrenos nos trazem. Não é? Eu sempre falo, sempre brinco assim, a pessoa fala, nossa, eu estou com encosto. Não, calma. Primeiramente, o encosto nada mais é do que um irmãozinho seu. E pior, ele é um irmãozinho amigo, porque ele gosta de fazer as coisas que você gosta. Né? Se não é um espírito de outras encarnações, de coisas que você fez, a maioria daqueles que conversam ou ficam ao nosso lado são pessoas que gostam daquilo que nós fazemos. Então, por isso que pensar o bem e fazer o bem atrai bons espíritos. Simples assim, sintonia mental. Então, quanto mais você ora, mais eleva o seu pensamento, mais você conversa com a espiritualidade e com seus anjos da guarda, mais amparado você está. Melhor você não fica nervoso, você não fica irritado. Então, você entra no trabalho, sai do trabalho, está todo mundo ali nervoso e você calma, o nego olha e fala, meu Deus, como é que você consegue ser assim? Eu estou em todos os momentos que eu sinto que a minha vibração vai diminuir, eu faço uma oração. É só elevar o pensamento novamente e pedir para ser amparado. E todo mundo que sabe que nos momentos mais difíceis de nossas vidas, você sente uma força do seu lado inimaginável. Você não sabe como é que você vai se passar pelaquela situação, mas a espiritualidade te ampara. Sempre não estamos desamparados. E aí, aquilo que nós estamos falando de fazer o bem, a gente acaba não fazendo o bem. Além de tudo, na maioria, somos ingratos. Porque Deus é amor e bondade. Ele deu o planeta. Ele te deu uma família, um pai ou uma mãe. Não importa que ele te abandonou, ele te colocou no mundo, a sua mãe. E ele te deu tudo o que você precisa para você conquistar a sua evolução. Então, nós não estamos aqui para conquistar apenas bens materiais. Esse não é o objetivo. Nós precisamos, né, nos mantermos. Mas o objetivo da vida é outro.
O homem tem meios para distinguir por si mesmo o bem e o mal? Sim, quando ele crê em Deus e quando quer saber. É isso que eu estava falando, quando ele quer saber. Deus lhe deu a inteligência para discernir um do outro. Fazer ao próximo aquilo que gostaria que o próximo lhe fizesse. Vai magoar o outro? Então por que você vai fazer? Será suficiente não se fazer o mal para ser agradável a Deus e assegurar uma situação futura? Aí nós lembramos do gigante deitado, né? O gigante deitado, Gerônimo Mendonça, em uma certa palestra, ele vai dizer assim, ó, eu nunca fiz o mal, mas também nunca fiz o bem. Fez o grande mal de nunca ter feito o bem. Porque se alguém aqui se perguntar, por que Deus me criou? Deus te criou para fazer o bem. Esse é o seu objetivo na Terra. Por que isso? Essa reflexão, assim, bem minimalista. Porque toda vez que você sai do seu egoísmo e começa a ajudar as outras pessoas, você está aprendendo a amar. E amar é um exercício diário que nós temos que fazer. Ninguém nasce gostando dos outros. A gente precisa, aos poucos, aprender a ter paciência. A entendendo as pessoas, sabendo que existem pessoas que têm dificuldades que nós não temos. E a gente vai aprendendo a lidar com isso, e a gente vai aprendendo a amar essas pessoas. Né? Então, é tudo questão de tempo. Mas que nós façamos do nosso dia a dia reflexões para nos colocar no caminho que leva a Deus. Que esse é o caminho que nos trará a felicidade. Eu quero ser feliz. Você só vai ser feliz fazendo bem. Vai dormir com a consciência tranquila fazendo bem. Quando a gente não faz o bem, a gente não dorme bem. A gente não fica com a consciência tranquila. Porque nós sabemos no nosso íntimo o que nós nos programamos a fazer. O que nós precisamos fazer nesta encarnação e não estamos fazendo. Todo mal e todo bem são rigorosamente levados em conta. O bem e o mal que praticamos são resultado das boas ou ruins qualidades que possuímos. Então, se faz o mal, é porque tem más qualidades. Não fazer o que se pode fazer é uma prova de imperfeição. Se eu posso fazer o bem e não faço, é imperfeição. A omissão também é considerada um mal, permitindo que a caridade seja negligenciada. A justiça de Deus sendo infinita, todo mal e todo bem são rigorosamente levados em conta. A expiação varia segundo a natureza da gravidade da falta. Então o homem não é fatalmente conduzido ao mal. Prestemos atenção. Os atos que ele realiza não são antecipadamente escritos. Os crimes que ele comete são resultados de uma sentença, não resultam de uma sentença do destino. O detalhe dos acontecimentos está subordinado às circunstâncias que ele próprio provoca por seus atos e sobre as quais podem influir os espíritos pelo pensamento que lhes sugerem. Então vamos lá, vamos pensar isso aqui. Ninguém veio para fazer o mal, para cometer um crime, ninguém veio para isso. Nós fazemos isso porque nós queremos. É uma vontade nossa. E aí ele vai dizer assim, somado a isso, mais a influência dos espíritos. Como a gente está conectado com os maus espíritos, a gente vai fazer coisas não muito boas. Não é? Então, se ele cede à influência da matéria, é que sucumbe nas provas por si mesmo escolheu, para ter que quem o ajude vencê-las, cedindo-lhe é invocado a assistência de Deus e dos bons espíritos. Então, onde está escrita a lei de Deus, ele vai dizer que é na consciência. Ela está lá. Você pode ter certeza disso. Como eu disse, muitas vezes a gente não quer saber. A gente sabe que está fazendo errado, mas continua. Eu deveria ter pedido perdão, porque eu errei, mas eu não dou o braço a torcer e não peço perdão. É uma condição moral minha. Confiou Deus a certos homens a missão de revelar a sua lei? Sim, Moisés, Jesus, Allan Kardec e tantos outros que passaram pela Terra. Não é? Então, olhai os frutos se são bons, porque se são bons, são de Deus. Vamos nos espelhar naquelas pessoas que passaram pela Terra e fizeram
a diferença no mundo, que fizeram diferente, não é? E a gente sabe que a gente não consegue alimentar 10 mil pessoas como alimentava a matéria de Calcutá todo dia, não é? A gente não tem essa força moral, porque a gente cansa e fala, ah, não, vou parar com isso. Então, a moralidade que nós ganhamos durante o nosso processo evolutivo vai nos transformando a cada encarnação em pessoas melhores. Hoje somos o nosso melhor do que outras encarnações. E vamos nos melhorando a cada encarnação. Pode ser mais rápido ou mais lento, dependendo da nossa vontade. O verdadeiro homem de bem é o que pratica a lei de justiça, amor, caridade na sua maior pureza. Se interrogar a sua própria consciência sobre os atos que ele praticou, perguntará se não transgrediu essa lei e se não fez o mal, se fez todo o bem que podia e se ninguém tem motivos para ele se queixar, enfim, se fez aos outros o que desejariam que ele lhe fizesse. Então fica essa máxima para a gente sempre refletir a respeito disso, sobre fazer o bem. E aí, nós temos a pergunta do Livro dos Espíritos, que vai falar qual é o meio prático mais eficaz que tem o homem de se melhorar nesta vida e de resistir à atração do mal. Aí ele vai falar assim, reflita sobre os seus atos do dia a dia. Veja o que você fez, se você magoou alguém, se aquilo que você fez ao outro é algo que você gostaria que ele fizesse. E agora a gente vai fazer um teste, muito rápido, cada um lê, pode dar dois enters. Vai colocar sim ou não mentalmente, tá bom, pessoal? Pode começar. Primeira pergunta. Você perdoa sempre as ofensas recebidas? Próxima. Procura não falar mal dos outros? Tem paciência para ficar numa fila? Sente arrependimento quando faz algo errado? É incapaz de falar palavrão? Consegue não guardar ressentimento? Evita dramatizar suas doenças? Procura não gastar mais do que dispõe? Visita seus parentes ou amigos enfermos? Jamais fica feliz com o fracasso do inimigo, frequentemente usa franqueza exagerada, evita queixar-se sistematicamente de tudo e de todos, ajuda o próximo sem esperar recompensa, é capaz de repetir com paciência mais de 5 vezes a mesma resposta quando a outra pessoa não entende, trata seus familiares como trata suas visitas, consegue vencer sempre o seu mau humor, nunca faz amizade por interesse? Gostaria de receber elogios? É de receber críticas? Procura fazer planos e buscar realizá-los? Consegue dominar o seu medo mantendo a confiança? Caso você tenha marcado menos de 15, sim, é sinal que precisa de mais esforço na sua transformação moral. Pequenos gestos do dia a dia. Pequenos gestos, a gente não consegue mudar do dia para a noite, ninguém vira santo. O que eu consigo é parar de me irritar, aos poucos. O que eu consigo é aos poucos ter mais paciência. O que eu consigo é na hora que eu estou começando a ficar nervoso, eu faço uma oração e me acalmo. Então eu vou me policiando a cada dia nesses maus hábitos. E vou transformando em novos hábitos as coisas boas que eu preciso fazer. Porque ninguém ainda é santo. Mas a gente não pode ficar parado e ser omisso nos nossos defeitos e não buscar melhorarmos. Porque o objetivo da encarnação é sair da Terra melhor do que quando entramos. Ah, tinha uma musiquinha aqui, mas... Você consegue passar? Vamos colocar uma musiquinha para vocês. Vamos dar uma alegrada.
das nossas reflexões a respeito de cada um de nós. Fazer para me ajudar. E assim, quando estiver em equilíbrio, o que eu posso fazer para ajudar outras pessoas? Amai-vos ao seu próximo como a si mesmo. É preciso encontrarmos o equilíbrio. É preciso encontrar a nossa paz. É preciso nos conectarmos com os nossos irmãos espirituais. Porque os maus espíritos, muito diferente do que a gente pensa, eles não vão agarrar você e te jogar para o chão. Eles só vão chegar em você e dizer assim: por que que você vai no centro hoje? Por que que você vai na igreja? Por que que você não fica aí deitado e descansa? Você trabalhou tanto. Por que você não fica assim? Então, ele só orienta para você não fazer nada. Porque se você não fizer nada, você já perdeu sua encarnação. Viemos aqui para fazer. Vamos deixar para descansar das coisas do bem quando chegarmos no mundo espiritual. E aí lá veremos que lá também não termina. O bem é para a eternidade. Vamos ajudar sempre. Vamos amar sempre. E mesmo que você não conheça uma pessoa,
Você sabe que ela está precisando. Você pode, da sua casa, elevar o seu pensamento, pedir a Deus ajuda para ela. Sendo assim, eu agradeço a todos os nossos momentos de reflexão. Que Jesus sempre esteja no coração de cada um de nós. Na hora de dormirmos, elevemos o nosso pensamento. Na hora que acordarmos, façamos as nossas orações. E no meio do dia, se sentir que a coisa não está boa, ore mais um pouco. E leve o seu dia da maneira mais incrível que você consiga. Da maneira mais feliz que você consiga. Amando, ajudando, respeitando. E nós veremos que a nossa vida vai valer a pena. Não haverá nenhum sentimento de tristeza, porque a tristeza não coaduna com o bem. Quer ser feliz? Faça como Chico. Quando estava ruim, não estava se sentindo bem, saía na rua e ajudava as pessoas que necessitavam. E voltava para casa agradecendo: ó Deus, como existem pessoas no mundo tão mais necessitadas do que eu, e eu reclamando. Aí a gente para de reclamar e só agradece. Então que agradecemos a Deus por mais este dia aqui reunidos, porque Ele nos ama, cada um de nós. E como Ele mesmo disse, onde estiver dois ou mais, eu estarei no meio de vós. Sendo assim, amado Mestre Jesus, muito obrigado por essa noite. Muito obrigado por essa oportunidade. E que Deus nos abençoe agora e sempre. Que assim seja. Obrigada, amigo Wagner. Você sempre traz para nós uma palavra de incentivo, de alegria, de positividade. Então, gratidão. Que a espiritualidade da casa te ampare sempre, para você ir ampliando esse seu modo de vida para todas as pessoas que você convive. Muito obrigada. Belas reflexões mesmo. Gratidão, amigo. Então, nós vamos agora, amigos, fazer as nossas vibrações. Quem o desejar pode ficar com os olhos fechados. Já estamos com o nosso anjo da guarda junto de nós. E agora nós convidamos os nossos irmãos que estão em casa para que venha até o recinto do Fonte Viva. Vem conosco sentar aqui nos lugares que tem no salão, sendo acolhido. Que vai sendo absorvido pelo nosso coração e vai passando pelas nossas veias e artérias, pulsando para todo o corpo, mandando para toda a pontinha do dedo, dos pés, das mãos, do cabelo, toda essa energia de paz, de cor azul, que vai nos equilibrando, nos envolvendo, dando essa paz que necessitamos neste momento, esse momento de reflexão, esse momento de meditação que necessitamos para aprender todo o que a gente aprendeu hoje,
e todo, desligar de tudo o que tem em volta de nós. É aqui agora, meus amigos, que nós vamos recebendo essa paz. E agora todos nós, equilibrados, nós podemos irradiar o melhor de nós, o nosso melhor amor, os nossos melhores pensamentos, as nossas melhores energias, o ectoplasma do nosso corpo espiritual, para que no laboratório do mundo invisível possam ser transformados em recursos aqui para o nosso hospital, que funciona em cima do Fonte Viva. E todos aqueles que estão em tratamento aqui, e todos que adentraram a nossa casa, possa receber esse socorro, essa paz, esse instante de apaziguamento das nossas almas. E agora nós podemos irradiar essas energias para o nosso lar, abrindo a porta da nossa casa, deixando inundar de energia azul o nosso lar, os nossos afetos que lá estão, preenchendo todos os espaços de paz, de muita paz. Nós podemos repetir agora essas irradiações para os lares dos nossos amigos e parentes queridos, principalmente daqueles que perderam a esperança, que perderam a fé, que nós possamos restituir um pouquinho de todos esses bons sentimentos que nós amealhamos aqui e que temos dentro de nós, e que repartimos com muito carinho com os nossos afetos. E agora eu peço a ajuda de todos, que todos nós juntos, como um feixe, possamos irradiar o melhor de nós para os lares de todas as pessoas, os nossos irmãos em Cristo, daqueles que passam por provas e expiações, que possam receber o nosso carinho e o nosso amor. E assim nós podemos irradiar agora para todas as instituições da Terra em volta dela, das casas de repouso, das casas de apoio, os orfanatos, de hospitais, os nossos irmãos que estão em penitenciárias, em manicômios, os nossos irmãos moradores em situação de rua, que possa receber também essas energias, para que desperte ao redor o socorro imediato de que eles necessitam no momento. E assim nós podemos irradiar essa força, esse carinho para os nossos irmãos que viajaram mais cedo que nós, que possam reencontrar os seus afetos para ajudá-los a se mover no mundo espiritual. Que eles possam receber de nós só gratidão e só amor. Que essas irradiações possam chegar até os nossos governantes, tão desarvorados como qualquer um de nós, passando por situações de comando, que eles possam ser relembrados das suas missões junto aos povos, durante o sono físico. Que nós possamos irradiar o melhor de nós para os nossos irmãos que se encontram no umbral,
necessitado tanto do nosso carinho, do nosso amor, para que ao menor sinal de pedido de socorro, de arrependimento, os trabalhadores do Cristo, da Legião de Maria, possam recolhê-los em hospitais espirituais, para continuar ainda a sua escalada evolutiva. E que nós possamos agora irradiar até o coração de Jesus todas essas energias amorosas, todos nós chegando perto de Jesus, dessa energia magnânima, desse mestre querido, médico das nossas almas, psicólogo dos nossos corações, e junto dele espargir essa luz para todo o cosmos, para todo o universo. E assim, amigos, terminando as nossas vibrações, nós vamos voltando agora aqui para o nosso salão, os de casa, para a telinha onde estão nos escutando, inteirando dos ambientes, para a gente passar agora para o passe virtual. Vamos lá, amigos? Todos fiquem em posição de receber essas energias maravilhosas. E os trabalhadores da casa ajudando a implementar essa energia para todos os lugares. Bem-vindos à sala de passe do Fonte Viva. Vamos realizar esse passe para serenar a nossa alma e o nosso coração, elevando o pensamento ao Pai Maior, com fé. Respire lentamente e profundamente, relaxando. Relaxa, mentalizando em torno de nós luzes coloridas e energias divinas. Roguemos a Deus a presença de missionários do Cristo, trazendo auxílio. O passe inicia-se pela limpeza de pensamentos infelizes, gerados pelas aflições do dia a dia. Visualizemos a equipe médica e espiritual em volta de nós, higienizando o perispírito de todas as energias negativas, retirando-as de forma definitiva. Mentalizemos estes sentimentos sendo retirados como folhas secas ao vento, levando para longe da nossa mente, do nosso coração e da nossa vida. Agora, sentindo-nos renovados, livres das amarras das aflições, do medo, da desarmonia, nós iniciamos o recebimento das luzes fortalecedoras. Imaginemos agora essas luzes entrando em nós para fortalecer a vontade e o equilíbrio das emoções. Percebamos neste momento energias de confiança, de paz íntima que acalma a alma. Agradeçamos a Deus por tudo que foi recebido, pela harmonia que sentimos neste momento. E agora, amigos, eu quero agradecer profundamente a presença de todos vocês, a presença do Wagner, nosso querido amigo, a presença dos trabalhadores encarnados da casa, a presença de todos, a equipe espiritual e daqueles que vieram junto de nós para receber todas essas energias. Então, gratidão, amigos. Agora nós vamos escutar o Quanta Luz. Quem quiser pode cantar junto,
pedindo a fluidificação da nossa água. Então, boa noite a todos, fiquem com Deus. Quanta luz, pois assim.